Vamos lá, mais uma. Bom dia, pessoal. Mais uma pegadinha que talvez as pessoas costumam cair. De novo sobre números reais, sobre análise real. Seja a função 1 sobre x, a função clássica, dessa vez sem pegadinhas no domínio da função, vamos definindo os reais, exceto no zero, né, para evitar divisão por zero. Nós vamos evitar transreais, vamos definir nos reais bonitinho, sem nenhum daqueles bugs que a gente já viu antes, beleza? Nada de transreal, nem hiperreal, nem nada. Ok. Bom, temos o gráfico dela também, né? Ela faz uma curva indo para menos infinito vindo aqui, e depois faz uma curva indo para mais infinito aqui. Certo. Pergunta: F é contínua no x igual a zero na origem? As pessoas fazem muito essa pergunta. F, ela é contínua no zero? Esta f que eu defini aqui, tá? Não outras f's. Esta f que eu defini, ela é contínua no zero? Resposta, isso é uma pegadinha que a maioria das pessoas caem, porque se você definiu a função assim, não faz sentido perguntar a continuidade dela. Você só pergunta a continuidade de uma função onde ela está definida. Então, ela não está definida no zero. Então, não faz sentido perguntar a continuidade dela. Então, ela não é contínua nem descontínua. Ela só não está definida no zero. Então, peraí. A função, ela é contínua. Opa, contínua. Essa função definida desse jeito? Sim, ela é contínua, pois todo ponto onde ela está definida, o limite tende ao ponto, para todo ponto onde ela está definida, que é a definição de continuidade. Agora, o que as pessoas confundem é com extensão. Para todo ponto que você tentar definir a f, ela vai ser descontínua. Daí eles chamam isso de descontinuidade. Tem um nome para isso, mas não é uma descontinuidade propriamente falando. É só, quer dizer que qualquer forma de você tentar adicionar um ponto na origem para tentar consertar essa função, ela vai virar descontínua. Para qualquer tentativa de consertar essa função, se você colocar ela no mais infinito ou no menos infinito, você vai ter um bug infinitamente distante e aí vai ser descontínua. Porém, neste domínio, ela é contínua. Tudo bem, pessoal? Até a próxima.